vocês. Ah, pá, pá. Gente, eu inventei uma bicha assim, ó. Pá, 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 pá. O barulho que ela faz. Eu que inventei esse jeito assim. A soma, assim, tipo, o ritmo, entendeu? É. Então. Editor, roda a vinheta. Então, galera. Então, a gente vai cantar hoje. Hoje vai cantar? Sim. Ai, mas antes, se inscreva no canal, deixa o seu like, hein? E compartilha com os amigos. Vamos lá, gente. Hoje a gente vai cantar a música Conquistando o Impossível, de Jamile. Essa música é bonita, né? Então, vamos cantar ela agora. Vamos lá. Gostaram do vídeo? Então, compartilhe com seus amigos, deixe o seu like e se inscreva no canal. Mas antes, eu ia esquecendo. Mas antes, acesse o meu Instagram, ClaysonWellOficial22, que está passando aqui do lado. E também no meu Facebook, ClaysonWellOficial, que também está passando aqui do lado. E também meu TikTok, que está passando aqui do lado. E o nosso, o meu Snapchat, que também está passando aqui desse lado. Um beijo, até a próxima, obrigado por tudo e é hora de dar o tchau, é hora de dar o tchau. Se você tá namorando e tá chegando, cara.